Mr. Frog! Cadê você, Mr. Frog? Ah, esse Mr. Frog. Mr. Frog, você é impossível. Eu falei para esperar. O Mr. Frog, ele é um pouco ansioso, né? E quando ele tá animado, Mr. Frog, nada de ficar impossível. Vamos esperar um pouquinho e você vai mostrar para eles, tá bom? Ok, ok. É que ele gostou tanto da atividade que a gente vai fazer hoje, mas guarda lá, depois a gente mostra, tá bom? Então, a aula de hoje, a gente vai falar sobre animals também. Lembra que a gente estava fazendo? Pode voltar, Mr. Frog. A gente estava falando sobre pets, não era? Aqueles animals que a gente tem em casa. Hoje, a gente vai falar sobre other animals. Que tipo de animals? What kind of animals? Farm animals. Ah, farm animals. Animals que a gente encontra onde? Na farm. Vocês já foram em alguma farm? É muito legal. O Mr. Frog e eu, Mr. Dog, a gente adora ir para farm. Ama ir para farm. Porque lá a gente anda de cavalo, tira leite da cow, né? Brinca com os pigs, a gente faz muita coisa. E hoje a gente vai começar a aprender sobre farm animal, né, Mr. Frog? Yes, farm animals. Só que a cada aula a gente vai aprender só 3. 1, 2, 3. Porque tem many animals, tem muitos, né? E quando a gente aprender todos esses animals, all animals, a gente vai poder cantar a música inteirinha, sabendo que a gente está cantando, não é? Yes! Então, você vai me ajudar, né, Mr. Frog? Vamos ver que tipo de animals que a gente vai aprender hoje dessa farm aí. Eu já tô vendo um monte. Você tá vendo? A gente ama farm. Não sei se vocês já foram numa farm, né? Mas é muito, muito legal. Então, o nome da aula é Farm Animals. E olha, o que esses animals estão fazendo? Music! Eles estão fazendo music. Eles têm uma band. Por isso que a atividade de hoje vai ser o quê? Para, Mr. Frog, já sei. Vai ser a gente fazer uma maraca, né? Porque tem um dos animals que a gente vai aprender hoje, não é, Mr. Frog? Yes, yes! E ele toca maraca, né? Então, vamos lá. A aula de hoje, o primeiro animal que a gente vai aprender é um duck. Vocês já viram um duck? Você já viu um duck, Mr. Frog? Ah, lógico, lógico que você já viu um duck. O seu melhor amigo, né? Um dos seus melhores amigos é um duck. Que barulho que faz o duck? Vocês sabem fazer o barulho do duck? Quá, quá. É isso mesmo. Quá, quá. Então vamos falar com a teacher? Duck, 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 duck. Quá, quá, duck. O segundo animal number 2. Vocês até já sabem. Vocês aprenderam na aula passada sobre o mouse, lembra? Que nem o Mickey que tem na Disney, né? Ele não chama Mickey Mouse. Só que em inglês, mouse é um só. Então, um daqueles animaizinhos a gente chama de mouse. Quando tem vários deles, a gente vai chamar de mice. E na fazenda, nessa farm da música, tem muitos mais. Então, vamos falar comigo? Mais. Mais. Por que as pessoas têm mais na fazenda? Elas criam mais? Ah, o mais aparece lá para fazer o quê? Para comer o egg do duck, da chicken. E para comer milho, coisas que tem na fazenda, né? Porque as pessoas também plantam plantinhas na fazenda, não é isso? Então, na fazenda tem mais também. Que mais que vai aparecer? Verdade. Hoje, a aula de hoje é sobre chicken. Muito bem. A gente vai aprender sobre chicken. Então, vamos falar comigo? Chicken. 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 Até rima com maraca, né? Quando a gente pegar a maraca, dá para sacudir e falar chicken, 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 chicken. Não é? Parece uma chicken.
por que a chicken é tão importante para a gente, Mr. Frog? E o duck? O que eles fazem que o ser humano precisa tanto de uma chicken e uma dog? Vai lá pegar. Ó, o egg. Lembra? A gente começou a ter aula onde vocês fizeram uma happy face em um egg. O que tem dentro do egg? Né? A mamãe não faz omelete, ela frita esse egg. E esse egg, quem que produz, Mr. Frog? Chicken. Isso, uma chicken produz egg. Um duck também produz egg. Eu adoro egg. Você também? Uhum. E a gente coloca em cake, né? Em bolo. Então, os farm animals, cada um deles tem uma serventia, né? Então, a gente pode, eles fornecem carne, eles fornecem egg, que é o que a gente vai ver hoje. Vamos para a aula de hoje, então? Mas, antes disso, o que a gente precisa ver, Mr. Frog? Lembrar o nome dos animals e o som, né? Mais uma vez, esse é um duck. E que barulho que o duck faz? Quá, quá, quá. Muito bem, o duck faz quá, quá, quá. Depois vai aparecer o mais. Ah, porque são 3. 1, 2, 3. 3 mais. E lembra, na aula passada dos pets, a gente já viu. Qual barulho que o mais faz? Squeak, squeak, squeak. Muito bem. Squeak, squeak, squeak. Well done. Você é muito esperto, Mr. Frog. E a chicken, né? Que é chick, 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 chick. E a chicken, ela fala assim em inglês. Clock, clock, clock. Clock, clock, clock. Clock, clock, clock. Clock, clock, clock. Então, já estamos prontos para a parte da música que a gente vai aprender today, hoje. A seguinte, a gente vai aprender mais animals. Então, vamos lá ver, vamos entrar na parte da música que vai falar da chicken, do duck, e depois, lógico, a gente vai ver a nossa atividade, né? Que vai ser muito legal. Então, a gente vai aprender agora a música da farm. Quer pegar sua maraca? Vai lá pegar sua maraca. Olha, eles estão uma band. The ducks on the farm say quack, quack, quack. The mice on the farm say squeak, squeak, squeak. The chickens on the farm say cluck, cluck, cluck. Quack, squeak, cluck. Maraca lá. The pigs on the farm say oink, oink, oink. The goats on the farm say meh, meh, meh. The sheep on the farm say ba, ba, ba. Oink, meh, ba. The horses on the farm say neigh, neigh, neigh. The cows on the farm say moo, moo, moo. The roosters on the farm say cock-a-doodle-doo. Neigh! Moo! Cock-a-doodle-doo! Então, o que a gente vai fazer agora? A gente vai deixar para escutar o resto desse farm song quando a gente aprender todos os animals, né? Então, toda a aula a gente pode aprender um pouquinho. Então, só para lembrar, na nossa aula de hoje, a gente aprendeu a falar. Vamos lá. Vamos voltar para a aula de hoje, que a gente vai ver que a gente aprendeu a falar chicken, né? Que é galinha, né? É frango. Então, a gente vai falar chicken. Chicken! A gente aprendeu a falar mais. Mais. Porque tem 1, 2, 3. Um só. 1 é mouse. Mas 3 é mais. E a gente aprendeu a falar duck.
Muito bem. Então, só para lembrar. The ducks on the farm say quack, quack, quack. The ducks on the farm say quack, quack, quack. The mice on the farm say squeak, squeak, squeak. The mice on the farm say squeak, squeak, squeak. And the chicken on the farm say cluck, cluck, cluck. The chicken on the farm say cluck, cluck, cluck. Daí eles vão falar quack, cluck, squeak. Ok? Agora a gente vai ver a nossa atividade de hoje. Isso. O Mr. Frog e o Mr. Dog estão impossíveis. Cada um fez o seu. Mr. Dog não está aqui hoje, não. Ele está fazendo a lição de casa dele para atividade. Está fazendo a atividade de amanhã. Então, o que a gente vai precisar para fazer a maraca do ratinho, do mouse, né? Vocês viram que o mouse ele tem uma maraca? Então, o que a gente vai precisar? Pega lá para mim, Mr. Frog. A gente vai precisar de uma bottle. Eu peguei uma garrafa de água, ela é até que é grande. Se ela fosse menorzinha, seria melhor ainda, mas não importa. Pode ser de qualquer tamanho. Aí eu coloquei dentro dessa bottle, eu tirei essa parte aqui, e eu coloquei feijão, eu coloquei beans. Mas pode colocar milho, pode colocar pedrinha, qualquer coisa que você tiver que faça barulho. Você vai abrir a tampinha, coloca um pouquinho aqui dentro. Não precisa ser esse montão que tá aí nessa foto. Pode só tapar a parte de baixo, o fundo da bottle, da garrafinha, sabe? Daí vocês vão precisar também de um rolinho de papel higiênico, que eu já tô pedindo para vocês guardarem. Agora é bom guardar todas essas coisas para atividade, sabe? E o que a gente vai fazer? A gente vai pegar uma scissor e vai cortar ele de assim. Na hora que ele cortar, que ele tiver cortado, você vai enrolar ele na bottle. Assim, ó. Eu enrolei depois de cortado, tá vendo? Eu coloquei durex aqui. Em volta dele, ele já tava com um pouquinho de beans, ó. Eu só coloquei um pouquinho. E o Mr. Frog e o Mr. Dog quiseram desenhar. Eles pegaram canetinha, quiseram deixar bonito. Se você quiser, você pode até colocar uns frufrus, sabe? Se você tiver fita pela casa, deixar bem bonito, ó. Mas eles não quiseram. Eles não estavam com vontade de fazer muita arte hoje. Eles estavam com vontade era de tocar maraca. Então ficou assim, ó. Ficou bem colorido, né? Eles pintaram de canetinha e ó. Vai, Mr. Frog. Muito divertido. Daí, vocês podem assistir o vídeo de novo, eu vou colocar o link nessa aula, e tocar a maraca do mouse junto com o vídeo, né? Não é bacana? E dá para colocar bastante vídeo de música, de outros professores também, quando eles colocarem música, e acompanhar com a maraca. Isso ajuda muito a coordenação motora de vocês, tá bom? Então, mas vai guardando garrafinha, porque a aula que vem a gente vai fazer uma coisa muito legal e vai usar garrafinha plástica também, tá bom? Pode ser qualquer tipo, até de produto de limpeza. Se ela for gordinha, melhor ainda. Então, a nossa aula de hoje foi essa. E o Mr. Frog vai dizer bye bye, porque agora a gente vai tomar café da manhã, breakfast. Sabe o que a gente vai fazer? Eu vou fazer um egg para você, tá bom? Para a gente comer com pão. Um egg frito, legal? Bye bye. Bye bye. Bye bye, guys. See you next week, okay? Bye bye.